pegar, pega. Vai. Olha. Olha. Já foi. Foi embora. Foi não. Aí. Não, foi para as pedras. Não, estourou a linha. Ei, Valtão, não deu pra travar o bicho? Não posso prender com a pressão. Isso é grande, hein? Mas vai morrer esse peixe aí. Puxa, puxa. É. Mas Valtão não deixa. Por que que você tá dando a sopa para ele? É porque eu não tô conseguindo puxá-lo. A embreagem não tá. A pressão, né? Aí. Pronto, você escapou. Tenta. No... Tá tudo aqui. Tá. Tenta vir pra cá, se tá indo o motor, Valtinho. Da... Tá aqui. Que lindo. Dá o bicheiro, o bicheiro. Vai, Valtão. Então, vem você, o Manolo, fiado. Eita, nós! Aqui, Rezão! Esse é grande! Um beijão no nenê! Eita, nós! Tira isso, tira isso. Aí. Eu vou tirar uma foto de novo. Vai lá, menino. Vai lá, nenê. Vai. Aê, meninão. Vai dar alegria pra outra pessoa! Saiu mergulhando. Valeu! Aê! Já! Quem vem com a ponta do varal? Opa! Olha que grande! Porra, que coisa linda. Porra, que coisa linda. É isso aí. Oi, você é de bicheiro? Oi? Bicheiro? Eu quero a boca dele pra pegar aí. Tá bom, hein?